Na cabeça, filho da puta, tava olhando alguma coisa. Os caras não falam que tá corredor A, velho. Os caras quase adivinham, o cara tá avançado. Está procurando a conta de seus sonhos? Até mesmo querendo se desfazer de sua atual? Pois fique tranquilo, Sandro Revendas tem a solução para você, com mais de 2 anos no mercado, trazendo o melhor atendimento e os melhores baús para os seus clientes. Lembrando que você também tem a opção de estar utilizando a sua conta como entrada em uma nova. Então não perca mais tempo, vem no correto, o link está aí na descrição. Ai, só pateta mesmo. O cara não para de pisar, cara. Caralho, velho, vocês não fazem nada, mano. Nada.
Esse cara jogando, cara. Cara, não dá pra entender, mano. Não dá, cara. É isso, cara. O cara entra meio, ele não abre mira, cara. Ele não abre mira. Ele mata. Alemão, cara. Alemão, cara. Puta que pariu, mano. Ai, ruivinho alemão, cara. Dudo século. Olha. Olha ele. Puta que pariu, velho. Não dá, mano. Não dá. Olha a tela desse filho da puta aqui, cara. Isso, alemão, isso. Fica de... Isso, alemão, isso. Mano, inadmissível, cara. Inadmissível. Ele tá ali, shift ainda. Mano, olha ele jogando, gente. Olha ele jogando, gente. Olha esse desgraçado jogando, gente. Rala, ruim. Está cansado de ficar no mesmo elo podre toda a temporada? Pois estou aqui para solucionar o seu problema, trazendo um serviço totalmente ao vivo e transparente para você, com uma bagagem de mais de 12 anos de experiência no jogo e 7 anos de prática no Elo Job, tendo um diferencial dos demais concorrentes, pois além do seu elo subir, suas estatísticas dentro do jogo também elevam de nível, e com um prazo de entrega super rápido e eficaz, podendo até mesmo ser entregue em um dia útil, dependendo de seu elo. Quanto ao atendimento, você se comunica diretamente comigo, sem complicação e sem dor de cabeça. Afinal, a satisfação do cliente é o mais importante para mim. Então para de perder tempo com quem não entende nada do assunto. Basta acessar a descrição, entrar em contato diretamente comigo no Instagram e garantir o seu ranking. Sofia, eu tenho que fazer na minha, Sofia, não na tua. É de óculos pra mim. Flash bomb!
mentira dele, velho. La ciencia.